Sometimes you're my anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is to eternity. With our union, we will move mountains, we will live on our knees. 'Cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say we do. Amor, cada detalhe aqui da nossa vida, a gente está numa história muito longa, e eu vou resumir em uma frase. Você lembra que a gente estava prestes a desistir um do outro? E eu falei pra você assim: eu não sou aquela pessoa de desistir. Não sou. Porque desistir é pros fracos. Se você não tentar, como é que você vai saber o final? E nosso final tá sendo aqui. E aqui é o início de muitas coisas ainda que Deus já planejou pra nossa vida. Te amo muito, irmão. Eu sei que tudo tem um propósito. E eu sempre, desde o começo do nosso relacionamento, eu te falei que se fosse da vontade de Deus, as coisas iriam fluir. Que não seria na minha vontade nem na sua. E como eu te falei, vamos rucar, você falava, eu não vou desistir. Hoje eu entendo o porquê você persistiu tanto e havia um propósito no meio disso tudo. Pra gente chegar aqui hoje, ter minha família, os meus amigos, meus filhos, nossos filhos entrando, que só foi um sonho que a gente gerou, é um sonho que a gente tem carregado juntos, diante de toda a dificuldade. Você nunca dormiu, você nunca soltou a minha mão. Você sempre esteve ao meu lado. E uma frase que meu pai falou pra mim, que eu nunca vou esquecer. Que ele um dia... Aí ele falou pra mim: eu sei que Deus vai te mandar uma pessoa que cuide de você assim como eu cuido de você. Que tenha o mesmo amor, o mesmo carinho. E que saiba zelar você. E você é essa pessoa. Mesmo com qualquer dificuldade. Você nunca abandonou minha mão, você nunca soltou a minha mão. A minha família está aqui de testemunha. E só ele sabe o quanto a gente batalhou. E eu posso te dizer, em momentos muito difíceis da minha vida, você estava lá. E se hoje eu me reerguei, hoje eu sou quem eu sou hoje, é graças a você. E a minha gratidão a Deus pela sua vida será eterna. Muito obrigada por tudo e nunca ter desistido de mim.
Eu te amo. I choose you.